inside of me. In this sense that I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Olha o resultado do meu trabalho, gente. Esse é o trabalho que eu faço e no qual que eu amo muito, gente. Fazer laço pra mim é uma terapia em tanto. Olha que fofura. Esse foi a encomenda de hoje, o trabalho de hoje. Espero que vocês tenham gostado do pouquinho do meu trabalho. Eu só mostrei aí rapidinho um pouquinho. É uma das minhas, paixão, que é fazer laço, gente. Olha pra isso. Eu ingressei no mundo dos laços, né? E me interessei em fazer laço depois que eu tive minha filha, né? Aí eu comecei a fazer laço e se tornou algo tipo uma terapia mesmo, que faz muito bem, gente. Tem uma coisa que faz bem a gente fazer é artesanato. Algo ocupar sua mente. E o laço tem ajudado bastante a ocupar nossa mente. É uma terapia muito boa. Eu amo, amo fazer cada detalhe. Aí quando eu vejo assim prontinho, nossa, eu fico tão orgulhosa. Ah, eu que fiz. É, gente, a arte de criar é muito, uma sensação muito boa. Espero que vocês tenham gostado. Cheiro no coração de vocês e até a próxima. Boa tarde, vida! Boa noite, vida! Bom dia, vida! Como é que vocês estão, gente? Vocês acabaram de acompanhar aí um pouquinho do meu trabalho. É, hoje quintou fazendo um laço. Hoje o dia foi de fazer laço. Como eu falei pra vocês ontem, eu fui dar um pulinho lá em Vitória. E por sinal, o vídeo já tá aí, que ontem eu tive lá, gravei algumas coisinhas pra vocês. O vídeo que eu era pra ter ser postado ontem, só que a internet, faz uns 2 dias que a internet aqui tá horrível. Comecei a carregar esse vídeo ontem e só veio ser postado hoje. Então, aproveitem, quartou, depois eu venho quintar hoje. Junto e misturado com a gente, né, gente? É, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um pouquinho rápido, nossa quinta hoje foi assim, sensacional, muito calor, aqui tá tão quente, gente, eu não sei onde vocês moram, mas aqui, Chão Grande, tá uma quintura daquelas, que eu nunca vi na minha vida hoje, chega, tô suada, chega, tá, ó, fica, tô pegajosa, tava ali sentada fazendo um laço, terminei agora há pouco, eu digo, eu vou dar um oi pras pessoinhas do meu agrado, aquelas pessoas que estão junto misturada comigo aqui no YouTube, sou muito grata a vocês, estou muito feliz com a companhia de vocês aqui, e já curte, já compartilha, já se inscreve aí no canal, né, gente, porque amanhã é sexta-feira, nós vamos sextar amanhã, né, gente, amanhã vamos sextar, então, quero agradecer a vocês que assistiu até aqui, muito obrigado pela companhia, aquele cheiro no coração, e até a próxima, né, se Deus quiser, cheiro! Eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this sense that I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow?